Vamos lá, tá gravando? Acho que tá, né? Agora tá. Fala, rapaziada, beleza? Eu me chamo Davi, sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo de Fortnite. Bom, galera, hoje é mais um vídeo aqui de loja, pode pá? E, bom, a loja de hoje vai estar estranha, hein, rapaziada? Vai estar vindo aí novas skins aí, vai estar vindo uma skin aí nova do Homem-Aranha e da outra, ó, que eu esqueci o nome, tá? Eu não tô ligado muito assim, tá ligado? Nesse bagulho de herói, tá ligado? Eu não assisto muito. Cara, se eu assisti Homem-Aranha, velho, acho que foi quando eu era pequeno, mano, porque eu não lembro de ter assistido, tá? Tipo, eu lembro de, tipo, tá passando na TV e eu vi alguns trechos. Mas, tipo, mano, eu vejo muito pouco filme, tipo assim, de herói, tá ligado? Eu vejo mais filme, sei lá, de comédia, esses bagulho, eu acho mais da hora. Mas, enfim. Ah, o Pocotão do Monopoly voltou, mas que se lasque, que o que importa é a skin da Mary Jane, lembrei, e do Homem-Aranha sem volta pra casa, né? Vamos ver o Pocotão aqui, que tá por 2.300 V-Bucks. Estamos aqui, então, o Homem-Aranha sem volta pra casa, né? Tem ele com máscara e sem máscara. Cara, ele assim com máscara parece igual o do passe, só que um pouco diferente, é claro, mas parece um pouco. E tem o estilo preto, tá, rapaziada? Preto e dourado, é da hora esse estilo, né, mano? Bom, eu não consigo opinar muito, tá? Se tá parecido com o filme e tudo mais, porque eu não assisti, tá, galera? Mas mesmo assim, já já eu dou minha opinião, mesmo não tendo assistido o filme, tá? Ícone do Homem-Aranha, mochila, não sei se é alguma referência, mas sinceramente eu não gostei. Agora aqui a Mary Jane. Cara, a Mary Jane é da hora. Será que ela vai virar skin tryhard, rapaziada? Se pá, não sei, mas ela é da hora, rapaziada. A mochila dela é um pouquinho mais da hora do que a do Homem-Aranha, na minha opinião. E, nossa, cara! Parece o bastão da Arlequina, só que tipo do Homem-Aranha, né? Bastão sem volta. Que da hora, rapaziada! Mano, então vamos lá aqui, ó, pra minha opinião. Eu mesmo, tipo, não tendo assistido o filme e tal, sei que Homem-Aranha é, tipo, um personagem muito clássico. Então, tipo, mesmo assim eu compraria, tá ligado? Porque eu gosto de Homem-Aranha, tá ligado? Mas eu nunca assisti Homem-Aranha, mas é da hora Homem-Aranha, porque que é um bagulho clássico, tá ligado? Mas então, na minha opinião, o pacotão vale a pena, porque mesmo eu não conhecendo aí o filme, as duas skins são muito legais, beleza? E é isso, eu acho que vale a pena sim, beleza? Ainda mais você que é fã, tá? Então compra o pacotão. Se você não quiser comprar o pacotão ou não tiver V-Bucks, só compra uma das skins. Aí fica aí, ó, na sua dúvida, tá? O bom é que ele vem, ó. Ah, o gesto na verdade é embutido, na verdade, né? Mas, enfim, tá, rapaziada. Eu recomendo comprar o pacotão principalmente por esse bastão, que é muito da hora, rapaziada. Mano, esse bastão aqui é muito massa, velho. E vem duas skins muito insanas. Se não tiver V-Bucks, se eu não quiser, compra só um deles, beleza, rapaziada? Ó, pacotão líder da equipe Mac na loja, tá? Pacotão peças Monopoly, cara. É da hora até esse pacotão. Compensa, ó. Vem um monte de bolsa aí do Monopoly, cara. Acho que a minha preferida é de gato e de. Da Cartola e do dinossauro, velho. Tigresa, cara, essa skin acho que eu não vou comprar ainda. Mas eu gosto dela, acho da hora. Eger. Mano. Que é isso? O tamanho do chifre do maluco, cara. É um grande corno, né? Meu Deus. Ó, caçadores primais. Será que eles já estavam fazendo referência à cisão primal? Não sei. Mas só sei que eu não gostei dessa skin, beleza? Pra ser sincero, eu achei ele bem estranho. Imagina jogar com uma skin gigante dessa, velho. Deve ser meio estranho, cara. Mas eu não gostei mesmo. Nem é pelo fato de ser gigante, é que eu achei feio mesmo. Dancinha grid, sei lá. Zane é da hora. Trabalhei a vitória também, cara. Já estou bem clássico aí, rapaziada. Puxa uma cadeira. Tenho na minha outra conta. E aí, rapaziada, mano. Pacotão fechado do Mus. Continua. Pacotão Marcos Fênix, tá? Agora eu não esqueço mais. Não é antes eu falava Marcos e Kate. Quer dizer, Marcos Kate. É Marcos Fênix e Kate Dias. Agora eu já decorei. Esquece. E as skins aqui, ó, de temporada de festas. Alguma saiu, parece. Vamos ver aqui. Saiu. É biscoito. Não, tá aqui ainda. Tá tudo aqui esse pá. Menos o ursão. Não sei por que o ursão saiu, rapaziada.
Mas enfim, galera, é isso. Hoje tá muito da hora, nota 10 com certeza. E é isso, cara. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha. E é isso, rapaziada. Esses são os itens aí, então, que vieram pra hoje assim, volta pra casa, beleza? Falou, galera!